Salve meus irmãos, tudo na paz? Hoje mais um dia de trabalho, graças a Deus, um dia de trabalho concluído tanto para mim quanto para o Fernando, e a gente aproveitou esse tempo para botar a conversa em dia, fazer um bate-papo. Um Bater um bate-papo. papo, né, João? Isso, vamos fazer um bate-papo tranquilo hoje, conversar um pouco sobre os nossos atendimentos. Vocês podem ver que a gente está normal. A gente vai ia conversar, e por que a gente não grava a nossa conversa? Vai ser mais ou menos isso. Para tentar trazer de repente um algo mais agregador para vocês. Salve Fernando, boa noite, meu irmão. Tudo bom? Salve, boa noite. Namastê, pessoal. Axé, Mutumbá. Estávamos aqui conversando, né, o João? Na sua tropicalidade de camiseta de manga e eu no meu poncho peruano morrendo de frio aqui na serra. E eu falei, vamos gravar. A nossa conversa pode ser útil realmente, né? Sempre conversar é bom. E quando a gente consegue conversar, né, João? Quando a gente consegue conversar, tem sido tão corrido ultimamente. Ah, eu e o Fernando, a gente troca, digamos assim, receita. Ah, Fernando, estou precisando de ajuda com um determinado ebó. O que que você faz? Você coloca alguma coisa diferente que eu coloco? E vice-versa. Então, a gente vem se ajudando já há um bom tempo. E levando isso em consideração, às vezes a gente conversa um pouco. A gente nunca expõe o nome de uma pessoa nas nossas conversas, mas a gente conversa sobre os nossos atendimentos e um dá dica para o outro de como tentar melhorar. A gente vai comentar hoje um pouco sobre as dificuldades que muitos de vocês, irmãos, trazem para nós, que talvez vocês não tenham como lidar com essa questão. Fernando, vou fazer um jogo com você. Qual que é o meu Exu? Gente, funciona assim. Você é da Umbanda? Vou dar a mesma resposta que eu dou para todos, tá? Você tem uma família espiritual. Todo mundo tem uma família espiritual, mas independente da sua religião. Se você é evangélico, você vai ter outros tipos de denominações para os nomes que vão te acompanhar. Você vai chamar de Espírito Santo, você vai chamar de Jeová Jirê, você vai chamar do que for. Se você é umbandista, você vai ter as sete linhas de Umbanda, você vai ter as linhas de esquerda. Mas assim, quando você não é da Umbanda, né, não é de nenhum culto afro, mas assim, dá meu Exu aí, né? Me dá meu Exu. Então, aí eu pergunto, para quê? Para que você quer saber seu Exu? Ah, porque eu quero abrir meus caminhos, quero fazer uns trabalhos. Aí você fala assim, você sabe fazer um abará? Não. Você sabe fazer um padê? Não. Você sabe para que serve um ovo em cima de uma oferenda? Não. Você sabe se você oferece ovo cru, se oferece o ovo cozido? Não. Você sabe a posição de colocar pimenta, se for colocar pimenta? Você sabe por que que é mandioca e não milho, né, para fazer para Exu? Não. Então a pessoa não sabe nada. Eu já vi na internet gente falando que vai colocar cachaça para Oxaguiã, meu orixá, né? Cachaça para Oxalá. Ai, meu pai. Então, assim, eu aconselho sempre a pessoa: você quer mexer com Umbanda? Entra na Umbanda. Não fica por cima. É a mesma coisa que cultuar o Buda e não ir no budismo, não querer saber do budismo, eu quero saber só do Buda. Então, assim, quer mexer com Exu, quer saber seu Exu? Saiba primeiro: você não tem um Exu, é o Exu que tem você, né? Se ele for usar a denominação Exu, quando você estiver dentro de um centro, for passar por uma corrente, aquela corrente vai falar, aquela pessoa está próxima da nossa linhagem. Aí as entidades vão se apresentar, né? Eu tenho uma entidade que trabalha comigo que foi uma figura da Igreja Católica, né? Só que comigo ele trabalha como Exu. Se eu fosse católico, apostólico, romano, a inspiração que eu teria seria de São Dimas. Como eu estou trabalhando com ele, né, na Umbanda, ele dá outro nome, que ele responde como Exu. É a mesma coisa. Então, assim, a pessoa vem me dar, ó, vou te pagar tanto para fazer uma consulta para você dar 100% do meu Exu. Eu prefiro que nem faça. Eu prefiro que aprenda primeiro um pouquinho, inclusive está acontecendo comigo atualmente. Vamos aprender um pouquinho, vamos entrar pela porta da frente, vamos aprender como é que funciona a função de Exu na Umbanda, né? Que é trabalhar na luz do orixá, né, e dar apoio como esgotador das outras energias, do que simplesmente dar o nome da minha pombagira que eu vou usar para fazer umas amarrações. Eu tenho casos recentes, acabei de falar para o João, de gente que saiu da igreja evangélica, a pessoa deve estar até ouvindo a gente, saiu da igreja evangélica, foi mexer com amarração, foi mexer com oração de cabra preta milagrosa dentro de casa, falou os três nomes,
Satanás, Caifás, Ferrabrás. É, e agora está com visões dentro de casa, está com dificuldade de se livrar. Aí, quando a pessoa entra nessa situação, é difícil ajudar, porque a pessoa foi por si só, mas não tem conhecimento suficiente para se livrar disso. Sabe o que eu posso fazer à distância? Nada. Quando você abrir um portal, você tem que fechar esse portal. Se estiver perto de mim, eu consigo dar assessoria, mas se a pessoa está longe de mim, vai ter que procurar um centro. E eu espero que tenha um bom centro para resolver. Vai Tem precisar certas fechar o coisas que portal tem. e no mínimo um ponto de fogo para. E tem certas coisas que tem que passar no corpo. Tem certos sacudimentos aí, que, né, quando é coisa de saúde, coisa de obsessão, essas coisas. Aí a pessoa não quer gastar, né, nem com material. Você não chamou? Então, assim, por isso que eu falo, não brinque com aquilo que você não entende. Com certeza. E é muito comum para mim também. As pessoas querem saber o Exu e não saber o que fazer com a informação. É uma responsabilidade. Conhecimento é poder e poder vai te trazer uma responsabilidade. Você tem o conhecimento do familiar espiritual que te guarda desde sempre? O que que você vai fazer com isso, se não algo produtivo e bom para sua vida? Se é um ancestral, se seu pai foi pai de santo e deixou a ancestralidade do Exu dele cuidar de você a vida inteira, é uma coisa. Outra coisa é você clicar no YouTube, ver o nome de uma pessoa e falar assim: quero trabalhar. Eu tenho um caso também, a pessoa está nos ouvindo, né? Que chegou e a pessoa é jovem, adolescente, inclusive viu a gente incorporar, né? E fica em casa fazendo assim: incorpora, tranca rua, incorpora, tranca rua, incorpora, tranca rua, incorpora, tranca rua. Sabe o que aconteceu? Perdão, Kimba chegou lá e a pessoa está com bastante obsessão agora. Aí a pessoa, não, já não é o caso, mas fala assim, um caso desse pode evoluir para esquizofrenia, um caso desse pode evoluir para uma síndrome do pânico. A pessoa que está com esses obsessores estão com os flancos abertos justamente para ter uma paranoia. E você está Então, assim. sendo legal porque você está só abordando questão psicossomática. Fora o que você é carga, que você é biológica também, de estar sendo bateria dessa forma, vai teu fígado embora, vai uma Sim. doença, doenças até bem pesadas. Eu não gosto nem de falar o nome, mas doenças muito pesadas. É necessário limpeza. Tem gente que vai lá na prateleira da Casa Urbana e olha todas aquelas imagens e fala, eu quero ter todas elas. Tem gente que é obsessivo com uma imagem. Eu sou obsessivo com Harry Potter, com Star Wars, com o Senhor dos Anéis. Eu tenho coleção, mas tem gente que faz coleção de Exu. Aí vai lá, coloca todas aquelas imagens uma do lado da outra, começa a querer tratar todas elas, e muitas vezes tá tratando de gesso, né? Mas muitas vezes está chamando coisa ali dentro de casa. Eu, no caso de uma psicóloga, lá do Rio de Janeiro, se encantou, era do kardecismo, foi lá, se encantou com banda, comprou as imagens, não teve uma pessoa para dar esse conselho, depois, quando eu peguei, peguei a bomba pronta já, né? E começou a colocar imagens dentro de casa e começou a ver coisas. Você Traz a entendeu? imagem da rua, não sabe o que que passou, não sabe a energia que está em cima da imagem, não sabe o que a imagem representa e coloca dentro de casa. É, tem gente que insiste em colocar Exu dentro de casa. Gente, o caos de Exu não é compreendido pelas pessoas. Você coloca Exu do lado de fora. Ah, mas eu não posso. Ah, eu só posso na área de serviço. Tudo bem, área de serviço é uma área de esgotamento. Você mora em apartamento? Faça. Mas tem gente que insiste, já vi casos recentes, de colocar o assentamento da Pombagira dentro do quarto. O caos de Exu, nós não entendemos. E Exu gosta de trabalhar dos batentes da porta para fora, a não ser que tenha uma tronqueira na casa. Se você não tem tronqueira, não mexa com isso. É simples assim, porque a sua vida vai para trás, né? Aí depois não sabe por que o relacionamento acabou do nada. Porque esse caos você trouxe para dentro de casa. Exu tem uma. Como é que é? Exu fez uma casa sem porta, sem janela, até hoje não achou ninguém para morar nela. Então, assim, entenda, né? Não, não brinca. É, outra coisa recente que aconteceu comigo, a pessoa chegou para mim e falou assim: Fernando, qual que é o Exu deste mês? Como? Qual que é o Exu deste mês? Aí eu já pensei assim: a revista tal deve ter publicado lá Meu Deus, o eu mês. nunca ouvi essa. Janeiro me Exu tal, fevereiro me Exu tal. Gente, não é assim. É, vamos entender Umbanda novamente, né?
existem os orixás e as linhas dos maiores aos menores trabalham a serviço do orixá. Então, eu rapidamente pensei assim, bom, se ela quer saber qual é o orixá do mês de agosto, por sincretismo católico, aí nós colocamos o culto de Obaluaê no mês de agosto. Então, rege Obaluaê, todos os Exus que estiverem... Qual é o Exu do mês? Todos os Exus que estiverem na luz de Obaluaê. Seu Caveira, seu Tata Caveira, seu João Caveira, todo o pessoal que for de cura da linha de Omulu. E aí ela falou, ah, entendi. Mas não tem um Exu específico, né? E mesmo assim, a criação. Ah, esse mês é de tal orixá, esse mês é de tal orixá. Isso, muitas vezes, é adaptação do sincretismo católico. E aí colocou-se lá. Então, esse mês... João, dá uma olhada aí no Google. Quando que é o dia de Santana? Dia de Santana? É. Santa Ana, vó de Jesus. Senhora Santana... É. Senhora Santana, quando pelo monte. Vai dar julho, quer ver? Vai dar julho, porque é o sincretismo com Nanã Buruquê, muito que provavelmente. Quer ver? Dia 26. Dia 26 de julho, que dia é hoje, João? 24. Dia 26 de julho é dia de Nanã Buruquê. Mas vejam bem, é sincretismo. O dia de Nossa Senhora dos Navegantes tem a ver com Iemanjá por causa do sincretismo. O dia de Nanã Buruquê tem a ver com Santana por causa do sincretismo. Existem sacerdotes que não aceitam o sincretismo e é um direito deles. Mesmo porque na África o sistema não é gregoriano, não é o mesmo calendário que o nosso. Não na África toda, claro. No culto iorubá, né? Então não é o mesmo que o nosso, tradicional. Na semana não é de 7 dias, né? Então são contagens diferentes. Mas tudo bem, pelo sincretismo você coloca o mês de Nanã. Então, no Brasil, não vamos proibir. No Brasil, vamos aceitar. Até porque existem certas celebrações, e eu faço isso, de Bará Gelu, por exemplo, que eu comemoro dia 13 de Santo Antônio. Uhum. Tudo bem. Então, nada é proibido. Então, colocou-se como padrão que no mês de julho é mês de Nanã. Muito bem. Este que vos fala... tem uma certa quisila com Nanã. Eu tenho um problema, sempre tive, sem nem saber que tínhamos que é dia de Santana, mesmo quando era novo, eu sempre tive problema de respiratório, problema de gripe, sempre tive problema no mês de fevereiro, começo de fevereiro e mês de julho, batata. Hoje eu sei por quê. O meu orixá, né, o meu orixá, está muito conectado, minha energia com ele é o orixá de vida. Nanã, tanto Nanã Buruquê, Nanã Burumã, Nanã Buruimã, né, Nabiocô, essas qualidades de Nanã na África, todas estão ligadas à placenta, ao líquido amniótico, à sentença de vida, ao entendimento da doença. O meu orixá não aceita a morte. Ele está mais ligado ao sêmen, né, à reprodução, não somente o meu, como o Oranian, ou Orunian, muitos outros, estão ligados à vida. Xangô, vida, Ogum, vida, né? Então, quando você chega a orixás como o Baloê, o Lua, e essas qualidades, Nanã em todas as suas qualidades, sempre é, Nanã tá entendido, ela é a guardiã da placenta e do líquido amniótico. Aí a moça, eu vou me estender, tá? A moça foi festeira, né? Ela nunca se cuidou na sua parte de sexualidade, etc., e de repente ela engravidou, e ela vai ter. E ela, a punição de Nanã, não estou falando que é sempre, tá? Mas a punição de Nanã é justamente ela que não se cuidou, ela pode ter problemas na gravidez. Porque ela não respeitou o limiar entre a vida e a morte. A Nanã é o respeito à doença. É o respeito à doença. Então, essa moça que não se cuidou e que agora deseja tanto ter um filho. Pode ter um problema na placenta, pode ter um problema de não conseguir segurar o filho com facilidade. Isso se chama sentença de Nanã. Nanã é um orixá, é uma iabá muito séria. Muito. E ela fere aqueles que não respeitam a doença. Exemplo, nós estamos passando por uma pandemia agora. Sim. Quem não respeita essa doença corre risco muito de sofrer
com a sentença de Nanã e seu filho Lulu. O que vai acontecer? Se você não coloca uma máscara e vai no lugar onde tem um monte de gente infectada, você vai sofrer com essa sentença. Nós temos um caso, no meu caso pessoal, no dia que liberou a pandemia, o pai da minha amiga foi até o hospital e pegou, foi buscar remédio no posto. E passou para casa. Sentença de Nanã, no mês de julho. Então, este mês de julho, eu vi o pessoal publicando aí no Facebook, todo mês de julho, Nanã Buruquê, mês da cura. Não é o mês da cura. É o mês do entendimento e respeito pela fragilidade da vida. Então, assim, não odeie a doença. Se você está com Covid, não odeie. Dê comando ao seu corpo e à Obaluaê para que traga a cura, para que você não chegue nos caminhos de Nanã, que tem lugares na África que nem se fala o nome dela. Porque sabe que está ligada ao entendimento da morte e até a morte. Sim. Então, Omulu, Nanã e Ku são três divindades que têm muito a ver com morte. Então, assim, respeite a vida para você, se você não quer chegar do outro lado tão cedo, né? Sim, de fato. Por exemplo, eu trato muito com a energia de Ku, com a energia de Obaluaê, com a energia de Nanã. A concepção de transmutação, a concepção de finalização de uma fase, de uma etapa da vida, na forma de lidar, na forma de tratar com o orixá, é diferente, porque é uma forma respeitosa, é uma forma consciente, estudada. Eu não vou fazer uma coisa sem respeito, eu não vou fazer uma coisa sem orientação. Por exemplo, hoje, Fernando, eu ensinei como se faz uma consagração. E eu utilizei semente de iboga para auxiliar no trabalho de... Ah, é? Sim, no trabalho de combate ao vício da cocaína. E eu energizei, consagrei sementes de iboga na força de Obaluaê, que é um orixá de cura. Então, se eu estou energizando uma ferramenta de cura com o Senhor da Cura, eu estou criando uma ferramenta de trabalho com respeito e com conhecimento para a utilização dela junto à força do orixá. Eu não vou pronunciar um nome de forma desrespeitosa, eu não vou fazer alguma coisa que eu não sei, eu não vou mexer com uma energia que eu não tenho conhecimento. Aonde eu quero chegar, Fernando? Na energia da planta. Na energia da planta, somada à energia do espírito que está manipulando ela fisicamente, com a bênção do orixá que está energizando para que tudo flua num determinado objetivo. Por falar em iboga, eu não sabia que você tinha semente. Depois me manda que eu quero. Nasce no Brasil, será? Eu comprei pelo Mercado Livre, é importado, não tem jeito. O ideal é utilizar a fruta. Eu tenho mandrágora aqui em casa, eu trabalho com essas plantas também. Iboga, gente, agora, inclusive no Brasil não é proibida, tá? Ibogaína está sendo utilizada como técnica. Sim. Tem uma técnica específica que faz a pessoa entrar num coma induzido para se livrar da cocaína. Sim, mas isso é feito de forma ministrada, porque você não vai fazer besteira. Eu não tenho curso disso, eu não sei fazer, eu trabalho com outras plantas. Mas é autorizado pela Anvisa, existem centros específicos que fazem... que utilizam da ibogaína, sim. É bacana a gente ver como é que uma questão magística trabalha em conjunto, pelo elemento energia da planta, junto com a ciência. Isso. Eu já mandei trabalhos através de radiestesia com vidrinho de ayahuasca, enviando energia da ayahuasca para a pessoa que está distante. Eu acho que você faz isso também. Conhece esse vidrinho aqui? Foi eu que te dei. Aliás, é muito pouco, você precisava de mais. A gente manda energia de cura, gente. Então, assim, eu não tenho... se eu estou fazendo um trabalho de radiestesia, ou o que for, eu preciso te mandar energia de cura de unha de gato, por exemplo, eu vou fazer... Eu tenho uma planta aqui, eu Sem te mando energia problema. Da essência dela. Né? Sem o menor problema. Nossa magia, ela é livre. A gente pode... Está todo mundo horrorizado. Algumas pessoas estão horrorizadas me vendo pitar. O João também pita, viu, gente? Isso duro. Aqui, para nós, é sagrado. Eu não fumo cigarro. Eu odeio cigarro, eu odeio cigarro. Isso aqui representa o fornilho. Ele é a fêmea, né? Ele é o útero. Isso aqui representa o macho. A conexão desses dois significa fertilidade. O que tem aqui, só uso tabaco e do melhor. Eu gosto muito de usar Captain Black, Cavendish, aquele dinamarquês. Mas, xamanicamente, eu uso... tabaco moi, né, que é o indígena, ou tabacoeiro, que é muito bom,
lavado, inclusive, misturado com algumas ervas aromáticas e de cura, que quando eu pito, eu envio energia para vocês. Eu faço uma cura através do tabaco, que o Pai Joaquim, inclusive, usa. Então, quando é o Fernando meditando, ele faz uso de um pouco de tabaco, porque o tabaco ele é sagrado. Fora que o cheiro de cachimbo é bom, não é? Não é. Eu gosto muito. Não e, é? No caso do João, eu uso o africano para o mesmo processo de meditação e para auxílio de cura. E eu também estou trabalhando e lutando contra o vício, porque o João fuma não somente por uma questão de trabalho, mas por falta de vergonha na cara também. Oi? É de tucumã a bolinha, né? É de tucumã, não é? Isso daqui é africano. E foi postado aqui no canal um vídeo para auxiliar no combate ao fumo. Eu estou fazendo. Espero que vocês também estejam utilizando lá. Deem uma olhada, viu, meus irmãos? Eu só faço uso do tabaco em momentos muito sagrados. É assim que eu faço. Vamos falar disso então. O quê? Tem um caso recente também. Não é só esse caso, existem vários. Pessoas que vêm de outras religiões e vêm migrando, né? De uma religião para outra e chegam na Umbanda. Mas chegam na Umbanda com a xícara cheia. Olha que bonitinho, você está fazendo até bolinha. Chegam na Umbanda cheio com a sua xícara cheia, completa. Ou seja, com seus conceitos, com seus vícios, com suas filosofias. Então aprende lá na outra religião, que também tem luz, que o uso do tabaco é viciante, que o uso de bebidas alcoólicas é viciante, que religiões que usam isso são de baixa energia. Gente, eu acabei de explicar para vocês o uso sagrado do tabaco. Né? É o fogo, é sacralidade, fertilidade. Deixa eu te cortar um segundo. Sim. Não use sua falta de educação, seu vício, para se esconder atrás de uma religião. Isso é falta de vergonha na cara. E tem muita gente. Tem muita gente que incorpora a entidade só para beber uma pinga. Isso está errado. Muitas vezes é animismo. Porque quando a entidade quer, ela bebe. Quando ela não quer, ela não bebe. Se ela precisar, ela vai trabalhar. E já vou dizer para vocês por que que usa. Muito bem. Aí a pessoa vem de outra religião e vê na Umbanda essa questão de fazer uso de alguns elementos magísticos e não concordar. Aí essa pessoa continua na religião e ela nunca vai permitir, inclusive, que a entidade dela faça uso desses elementos magísticos. Então ela está colocando rédeas na entidade. Então, assim, um elemento, o fogo líquido, o éter, né, que seria o fogo, a bebida. Bebida ou colocada no trabalho é a mesma coisa. Né? Se ela for ingerida pelo médium, é porque a entidade está precisando trabalhar mais a energia do médium para o médium doar mais ectoplasma ainda. O Pai Joaquim, por exemplo, bebe muito café sem açúcar. Ele toma café com açúcar, mas ele toma café sem açúcar por uma questão, ele prefere que seja assim, mas na verdade para poder ativar mais ainda a atenção, o cérebro, aqui a minha pineal fornecer mais força ainda para ele trabalhar. Nós trabalhamos conjuntamente. O processo de incorporação, eu não desmaio e vou parar lá na Luanda. Todo mundo pensa que a gente apaga. Né? O processo de incorporação é conjunto. É por isso que tem tanta gente que às vezes, muitas vezes pensa que está incorporado e não está. Às vezes está incorporado do último livro do autor fulano, que eu não posso falar, senão não corto, do livro do fulano tal. Então a entidade fala exatamente as linhas ali. Já vi supostos sacerdotes falando isso, fazendo isso. Bom. Então, essa que é a questão. Eu até me perco no que eu estou falando. Não, foi bom. Foi bom. Quanto ao uso dos elementos magísticos, quando você vem de outra religião e já vai cortando, senta primeiro, observa, aprende e depois você vai usar. Não me venha aquele, você viu na internet que se faz um padê, vou fazer com farinha. Farinha de quê? Farinha de rosca. Filho, mas tá falando que é farinha. Existe um motivo para ser farinha de mandioca, existe por que ser mandioca, existe por que ser milho, no momento que você trabalha para o Oxóssi, quando você trabalha para o Exu, o elemento que você está usando lá tem uma conexão com a divindade que você está invocando naquele momento. Às vezes você olha um trabalho feito lá, e fala assim, nossa, é um trabalho. Não, eu sei muito bem onde tem energia de Exu, onde tem energia de Oxaguian, onde tem energia de Ossan, né? no mesmo trabalho. Então eu sei muito bem o que foi ativado ali. Então se você não sabe, não faça.
mas também não critique quem sabe fazer. Porque senão, o pessoal de outras religiões vão chegar na nossa e vão tirar os nossos elementos. Eu sei que com o tempo, daqui a pouco, a gente não vai usar nem mais esses elementos. Mas não é o momento agora. Ainda trabalhamos com magia. Ainda precisamos. Senão, daqui a pouco, a gente vai virar a Umbanda branca em que nem vela se acende. Porque tem gente que não quer acender vela. Em outra religião, quando chega na Umbanda, se incomoda com as velas acesas. Não quer utilizar a força do elemento fogo junto à sua oração, é um direito de cada um. Eu não deixo de utilizar. Elemento fogo, elemento ar, elemento... Todos os elementos são trabalhados numa mesma vela, aliás. Às vezes a pessoa acha que se ela não tiver vela preta, Exu não vai atender. Vai, filho, ele não vai na cor, ele vai no fogo. Ele vai no elemento fogo. Bota uma vela branca lá que você vai ver. Ou você acha que tem a vela colorida para Exu quando na África? Né? É um padrão nosso. Ah, se eu não acender uma vela azul, Exu não me atende. Meu filho, Exu não pega azul, né? Existem algumas linhas de Umbanda que colocam um azul por causa do manto de Nossa Senhora Aparecida que está ali atrás. Mas Oxum oficialmente usa o dourado, né? O amarelo, o ouro é a cor de Oxum. Então a Umbanda veio mudando algumas coisas aí. Na dúvida, coloca um branco. Com certeza. Né? Mas coloca, não deixe de fazer. Ele não vai na cor, ele vai na... Né? Eu sei que tem curso de magia das cores, magia das velas, magia do fogo. Filho, vai no fogo. A energia do fogo, ele vai transmutar o que você precisar. Uhum. Interessante falando... Vamos falar um pouco dessa questão. Essa semana, eu peguei respondi uma dúvida, a qual eu já tinha escutado isso há um bom tempo num livro, Os Maiorais do Inferno, Daimons, comandando as linhas de guardiões. Aonde uma cultura europeia se enquadra com a cultura de Umbanda. Nota, respeito todas as linhas de Quimbanda que trabalham com estas energias e trabalham dessa forma. Dentro de uma Umbanda, isso não se adequa. É a forma que eu acredito e da forma que eu fui orientado. Concorda? Eu concordo. Eu entendo. Né? Eu já vi sacerdotes de Candomblé, inclusive, dando... dizendo que na magia o nome de Exu fulano é o nome da potência fulano. O nome cabalístico. Olha que nome bonito. O nome cabalístico. Então Tiriri vira Leviatã. Né? Agora, me diz uma coisa. Tudo bem. Se esta entidade é... mesmo que não seja o capangueiro lá, que não seja o mestre esquerdeiro, mas que se for a potência, né? Chegar a aquele maioral daquela linha. Ah, eu sou o Leviatã, eu sou Lúcifer, né? Lucifer. Então fale em acadiano antigo. Se você é ele, fale na sua origem. Aí não fala. Então, assim, eu fico muito em dúvida. Eu não gosto de misturar essas coisas. Eu acho que as divindades, os daimons, tudo que está ligado à alta magia, tudo ligado ao Oriente Médio, ligado... sabe? Fica para lá. Suméria. O que é africano é africano, o que é brasileiro é brasileiro, o que é rudu, o que é vudu, o que é tereco, o que é palo, né? Então, assim, cada um na sua linha, mas não se mesclam. Eu já tive um rapaz recentemente também que me procurou e perguntou se tem como uma correspondência dos Exus no rudu. Eu falei, não. Mas tem que ser, são outras divindades, são outras linhas. É outra coisa. Né? O Dudu trabalha com divindades africanas, mas não nos capangueiros Exu. Né? Eles têm Exu lá, tem outro nome lá. Uhum. Mas essas entidades aqui que trabalham na linha de Exu não têm o equivalente lá. Uhum. Então, na verdade, eu senti a necessidade que ele tinha. Ah, eu queria tanto me consultar com uma entidade que fosse um Exu lá no nome deles. Falei, então, assim, cada um na sua região. Vamos lá. Eu também queria trabalhar com os ossos, jogar os ossos deles lá. Ainda vou aprender, hein? Eu tinha vontade de aprender o oráculo da folha de chá indiana. Aquele oráculo me espantou. Aquilo... Eu jogo café, eu leio no café. Ele pega na folha de chá quem é essa pessoa, por que que tá acontecendo isso, por que que você... Nossa! Na folha de coca também eu sei, aprendi no Peru. Aprendeu no Peru? Bacana. Mas uma coisa que eu quero falar a esse respeito. Veja se você concorda. Eu sou livre para trazer uma ritualística, por exemplo, de um voodoo, que eu já fiz,
trazer um vodu, a técnica de como fazer, não clamando a energia daquela entidade, mas clamando um dos meus. Porque a gente sabe que vodu funciona. A gente não tem como contestar isso. Da mesma forma que... Vudu funciona por causa da testa aqui. Eu vou mostrar uma coisa para você. Eu escrevo o nome de uma pessoa num papel e coloco essa pessoa que está precisando de uma limpeza dentro de um banho de erva daqui, é um vudu que eu estou fazendo. Na força de qualquer orixá ou entidade que eu trago. Sim. Não é só aquela coisa ruim de espetar a vida da pessoa. Vamos tirar isso. Fala, Fernando. Eu vou mostrar um vudu para vocês. Tá? Mas assim, é simples, né? Feito de uma madeira sagrada, isso aqui é africano. Uhum. Aqui é um bonequinho, vocês vão ver, é um bonequinho masculino, tem um pintinho aqui. Aqui é uma bonequinha, vocês vão ver que não tem nada. Este casal está brigando. A mãe me procura e fala assim: meu filho e minha filha não param de. Meu filho e minha cunhada não param de brigar desde que se casaram. O que, que a gente pode fazer? Escreve o nome do filho aqui, escreve o nome da filha aqui, coloca de frente, isso aqui se chama Edom. Coloca de frente um pro outro, né? Coloca um elástico, o que for, coloca num copinho com mel. Pronto! Não precisa de amarração. Isso se chama adoçamento. Agora, a partir do momento que o senhor ou senhora querem separar um casal, você cata um bonequinho aqui, cata um bonequinho que coloca de costas, você é responsável por estar mexendo no livre-arbítrio dos outros. Então, não faça. Né? A moça que largou do rapaz porque quis, o rapaz que foi encontrou outra mulher, teve um novo casamento e agora você acha que gosta dele, quer voltar com ele e quer mexer com isso aqui, isso se chama amarração. Você já teve sua chance, não faça de novo. Né? Tem casos que a pessoa procura, não me procure para fazer essas coisas, tá? Não me procure para poder fazer maldade para as pessoas. Eu posso adoçar para você. Mas assim, essa questão de mexer na energia dos outros a ponto de não pensar no livre-arbítrio, se a pessoa vai ser feliz ou não, joga nos búzios, vamos ver o que os búzios vão falar para você, se você fizer isso. Tem casos, por exemplo, não é um, não é dois, não é três, tá? Ah, eu tô com um problema com a minha vizinha e eu quero que você faça ela ter uma doença. Você vai perder sua amizade comigo. Isso já aconteceu comigo recentemente. A pessoa me procura, eu quero que você faça isso, porque não vai lá e resolve a tua contenda com o teu vizinho. Vai, se você tem uma questão lá, não use espiritualidade para isso. Se você traiu sua namorada, não peça para Exu vir te proteger para poder juntar. Você fez. Seja responsável pelos seus atos. Né? Então, assim, é tão fácil isso. Não use um sacerdote. Ainda mais filho de Oxalá. Eu imagino que você também. Não use a gente para poder fazer maldade para os outros. Porque você vai levar um sabão e a gente vai deixar de ser amigo. Né, João? Uhum. Ai, Fernanda, que mais vem aqui, que mais vinha, né? Ultimamente não tem vindo, graças a Deus, são pessoas pedindo isso. Toma um sonoro não. E uma bela ensaboada. Gente, fazer magia negra, fazer magia tem um preço. A partir do momento que eu vou fazer uma magia branca para alguém, o preço que eu pago é a iluminação que eu tô recebendo ao tentar iluminar outra vida. A partir do momento que eu vou fazer magia negra, eu tô puxando isso pra minha vida, não quero não. Você pode aproximar as pessoas. Mas você não vai amarrar as pessoas para sempre, porque vai dar problema. Uma coisa é adoçamento. Isso aqui é a oração que se... Em vez de pedir para o anjo de guarda, o católico fala, vou rezar para o anjo de guarda dele, dela, para eles ficarem unidos. Nós juntamos os bonequinhos, e você é fulano, você é fulano. Para de brigar, pelo amor de Deus, coloca no mel, pronto. Essa é a oração que se manipula. Agora, matar bicho, fazer tudo isso, envolver... outras pessoas. Pensa se você está fazendo uma coisa errada ou se você está fazendo uma coisa certa, né, João? Às vezes você sabe que você está fazendo errado, mas pela necessidade do próprio umbigo é mais fácil fazer uma coisa errada do que tomar o caminho mais difícil, que é fazer o certo. Adoçamento e encantaria é uma coisa, amarração é outra, né? Com certeza. Uma coisa interessante também que eu comentei com o Fernando aqui antes da gente começar, há 2 semanas atrás eu fiz um ebó para uma pessoa que aparentemente deu tudo errado. Eu, nossa, mas aconteceu isso, e ela falando comigo, foi o quê? Anteontem, acho que 2 semanas depois, ela veio falar, veio me agradecer, aconteceu tudo que ela queria que acontecesse. Por quê? Não foi do jeito esperado. Ela queria independência, queria sair de casa, construir a vida dela, e para isso ela precisava de um lugar, precisava de um trabalho. Teve briga, teve discussão, aconteceu um monte de problema,
que a pessoa às vezes não entende que de repente uma situação conturbada é aquilo pontapé para que ela deslanche, para que ela aconteça. Então, meus irmãos e irmãs, muitas das vezes nós não temos a compreensão total do que está acontecendo na nossa vida. A partir do momento que a gente coloca fé, nossa vontade, nossa ação de mudança, as coisas acontecem. É um trabalho em conjunto. Os meios justificam os fins. Literalmente. Muitas vezes você Literalmente. pede uma coisa. Ah, eu quero que o meu marido fique mais manso. Aí você faz um negócio lá para o seu marido ficar mais manso. Aí ele fica mais manso. Aí você descobre que ele te trai. Aí você descobre que ele te traía antes. Aí você descobre um monte de coisa errada. Antes, quando você faz alguma, pede para a espiritualidade intervir. Você não manda, a espiritualidade vai chegar e falar assim: peraí, vamos limpar a área primeiro. Né? Quando você quer fazer, oferecer alguma coisa, fazer alguma coisa, primeiro limpar a área. E limpar a área significa derrubar as máscaras. Nem sempre que você pensa que é o melhor para você, é o melhor para você. Concordo. Quantas vezes, Você meus mesmo irmãos? decidiu lá em cima, antes de encarnar, o que que você ia passar aqui. É verdade, a Para você responsabilidade é aceitar ou não, sua. apego. Quantas vezes, meus irmãos, vocês já me ouviram repetir? É como se fosse cuidar de um machucado. Primeiro se limpa para depois se colocar o remédio. Sim. Quando é coisa de saúde, quando é coisa de emprego, quando, sabe, abertura de caminho, pessoas com emocional abalado, eu não penso duas vezes em ajudar. Mas essa questão de possessão, tanto do homem com a mulher com homem, vamos analisar, vamos jogar os búzios, vamos ver se está nos odus de vocês estarem juntos. Olha, irmão, não está dando, mas eu quero. Filho, não está dando, já cumpriram a sentença de um pelo outro, mas eu quero. Aí eu falo, não faça. Ele vai lá no outro, o outro vai cobrar R$ 3.000. Eu tenho um caso de um amigo meu que queria porque queria uma determinada pessoa. Gastou R$ 40.000 e a mulher sumiu e o rapaz não veio. Entendeu? Quanta história a gente já não tem assim, né? Quando as pessoas não Fiz chegam, na televisão. eu gastei 10 mil reais e às vezes com um valor irrisório. A mulher extorquiu 80 mil. Irrisório. Né? A pessoa está com a mente ruim, né? Falou, não. Ainda falou assim. Deposita na minha conta que eu não vou ficar com o dinheiro, eu só vou benzer, depois eu te devolvo. Ela benzeu. Como é Mas que é? onde é que a Peraí, pessoa peraí, peraí, peraí. Como viu isso? é que é? A pessoa falou. Você não viu na televisão, saiu uma suposta cigana, Meu Deus do ela céu! extorquiu R$ 80.000 da menina, mas também a menina não teve juízo, né? Se fosse R$ 80 já era muito, né? Mas tudo bem. Ela foi caindo na lábia da mulher. E ela falou assim: não, passa R$ 80.000 que eu vou benzer o dinheiro, deposita na minha conta, eu vou benzer e depois eu vou devolver. A menina, ah, tá, a Eu mulher vou sumiu. tirar o dinheiro do banco, De vou quem é benzer, a vou culpa? colocar de banco de volta e vou depositar de volta para você. De quem é a culpa? Me fala. Só que ela ia pagar de transferência, de TED, mas enfim, de quem é a culpa? Meu Da Deus do pessoa que está céu. fragilizada e não dá valor ao dinheiro? Dinheiro nem era dela, ou era o pai? Ou nós estamos entrando no mesmo nível daqueles que fazem lá naquela igreja. Então, assim, gente, presta atenção. Quando é cobrado material, quando é cobrado uma ajuda, né? O centro, todo mundo sabe que eu tenho um centro e não estou podendo ir lá e estou precisando, através do Zeboc, né, ajudar. Através do jogo de busca, eu estou mantendo o centro, através das ajudas das pessoas que eu estou mantendo esse centro. Agora, R$ 80.000, né? Ai, sem condição. Sem comentários. Não quero nem falar a respeito disso, que não, que eu acho que não o vídeo sai do ar. É verdade, é verdade. Ai. Dá um ranço, não dá? Pô, dá uma raiva. Dá uma raiva como é que tem gente que não se ama tanto, que passa e se deixa passar por isso, como tem gente com tão pouca espiritualidade que a faz isso, se aproveita. Eu já falei para você recentemente, me procuraram e falaram assim: você é pai de santo? Sim. Quanto que você quer para acabar com a vida de alguém? Gente, eu não sou pai do diabo. Então, assim, as pessoas. Mas isso aí, na verdade, algumas regiões do Brasil, eu até entendo. Esta Umbanda, do jeito que a gente pratica aqui, né, que a gente tem que ser o mais claro, transparente possível, em Ensinar. alguns lugares, ela ou as pessoas têm um candomblé, né? O menino me falou essa semana que na Bahia, assim, em algumas regiões, não posso falar que em todos, ou você tem candomblé, ou você tem algumas pessoas que se dizem pais de santo. E que fazem trabalhos. E fazem qualquer trabalho sem nenhum escrúpulo. Não são todos, pelo amor de Deus, né?
que vão lá falar, ah, quero que mate meu chefe, me dá tanto que eu vou fazer isso. Então, assim, pessoas sem escrúpulo você vai achar em todo lugar do mundo, em todas as religiões. Mas as pessoas confundem, achando que todo mundo é assim. E às vezes até uma minoria, né? E até a gente paga o pato. Acho que a gente faz mal. E não. Primeiro passa pelo crivo da sabedoria, da necessidade, da verdade e da utilidade. Passa por esse crivo e a gente dá até o conselho, né? Você quer realmente trazer essa pessoa para a tua vida de novo? Você quer adoçar mesmo, que ele já te amargou tanto? Eu dou conselho, você também dá, João? Eu já falei aqui nos vídeos, Fernando, nessa época de quarentena eu tô atendendo quem pode, quem não pode pagar. Depois dessa quarentena eu quero férias, Fernando. Férias. Eu tô louco pra sair de férias também. Era Sério? pra ir, agora tá com passando. Eu vou comprando milhas, né? Aos pouquinhos. Aí quando junta, eu viajo. E eu tinha comprado milhas pra ir pro Peru, mas não dá pra ir Eu agora. nem faço questão de viajar, faço questão de dormir. Botar o sono em dia. É mais complicado. Eu tenho meus horários de atendimento. Quando atendo o pessoal do outro lado do mundo, lá levanto mais Fuso cedo. horário. Hoje eu atendi em francês. Te mostrei essa semana, atendi libaneses, né? Hoje eu sei por que eu estudei árabe. Ah, que Para legal. fazer macumba. Pô, bacana. E pior é que tem gente de tanto lugar do mundo que tem essa carência. Sabe o que eu acho bacana, Fernando? E para vocês também, meus irmãos. As conversas que a gente tem aqui no YouTube são conversas esclarecedoras que não tem em outra parte do mundo, muitas das vezes. Por exemplo, a cultura, eu atendo pessoas da Europa, a cultura de magia Europa é só magia negra. Então, quando vem uma questão de uma cultura diferente, é agregador para essas vidas que não querem magia negra. E o YouTube coloca a legenda, e a gente está aqui falando em português, a legenda sai no idioma da pessoa que está vendo. Isso ajuda muito, tem ajudado Jura algumas que já temos pessoas. essa ferramenta? Já temos essa ferramenta. Que bom. Então, tem essas questões. Existem certos tipos de magia, né? Eu não vou dar nomes para não falar Não que é perigoso. instigar, pelo amor de Deus. Mas existem certos tipos de magia que, dentre elas, uma delas, que não é nem africana, não é brasileira, não é caribe, é pesado. Mas assim, existem umas aí, mas assim, a europeia, não vou dar o nome, a qual, que magia é? Que é uma das piores que tem. Porque assim, eu quero destruir fulano. Uma coisa é você falar assim, ah, eu quero destruir fulano, mas eu não quero destruir tanto assim. Existe um tipo de magia que a pessoa vai lá todos os dias da vida dela, enquanto você não morrer, ela não sossega. É Game of Thrones. O negócio é terrível. Então, assim, é tirar todo o amor do coração para ser assim. E Meus passar isso pela saúde, irmãos, pelo emprego, né? meus irmãos e irmãs, para praticar uma cultura de magia europeia, você precisa de todos os elementos necessários para fazer e realizar aquela magia. A partir do momento que você vai chamar uma determinada entidade, deidade, Deus, Daimon, seja o que for, sem os elementos corretos, o preparo e a carga energética para poder realizar o ritual, você vai estar lidando com o Egum. Sim, um obsessor, e esse obsessor pode acabar com a tua vida. Tem um conceito africano também, dos guardiões lá, que esses guardiões chamam-se Lenine, se não me engano. E esses guardiões, tem dois nomes, um deles parece que Lenine, que eles se passam por entidade de luz, né? E na verdade eles são os piores de tirar. Acho que não é esse nome, eu acho que é esse nome. Vou Esse descobrir, eu já não digo. conheço, Lenin. Daqui a pouco eu vou até pesquisar. Mas fala aí, João, vai dar dando continuidade, que agora eu sou o tipo de pessoa, quando esquece alguma coisa, eu tenho que ir atrás. Tá certo. Porque, meus irmãos e irmãs, pensem, um espírito, seja ele que nós entendemos como de luz, ou que ainda não abraçou a luz, ele pode utilizar da ferramenta plasmagem, como já foi falado tantas vezes. Ele pode se plasmar da forma que ele quiser para te causar a impressão necessária. Da mesma forma que um pai Exu seu pode se aparecer, se plasmar e se Como um fazer cachorro. perceber como um belo de um cachorro na rua, para você sair correndo dele e não tomar aquele caminho, um espírito negativo vai se apresentar com a forma mais bela possível para te encantar e te deixar e deixar ele agir na sua vida. Gente, por que que o mal seria feio se ele quer conquistar você? Não é? Não é? Por quê?
Porque para quem faz viagem astral, e eu não tenho o menor problema em falar isso, eu não sou hipócrita. Para quem faz viagem astral, lida com todo tipo de energia. Se você está desequilibrado, você vai para algum lugar onde você não está desequilibrado. Ganhar um beijo de uma entidade que está te sugando é bom. É bom. Não é, Sim. não dá para ser hipócrita, é bom. Quando Agora você é que está você... com obsessão, Sim, agora você tem um entendimento que você sempre vai tomar um prejuízo energético e como esse prejuízo energético vai ressoar na tua vida. sim. Então a questão do equilíbrio, do se cuidar, do se manter bem, principalmente na questão emocional, para quando você for dormir, saber para onde você vai, pelo menos para que você não seja bateria para ninguém, é necessário. Já foi falado algumas vezes aqui sobre essa questão aqui no canal. Eu já falei, Fernando já falou. Todo mundo precisa do. Seu espírito precisa do descanso da matéria. Toda noite a gente sai, de forma consciente ou inconsciente. Do outro lado é como se fosse aquela série Walking Dead. Um monte de Sim. projetor que não sabe que é projetor, que não tem nem noção disso, que dependendo do estado emocional, da vibração que está emanando, vai para o lugar afim e anda como se estivesse inconsciente. Ou seja, à Sim. volta dele, quanta gente que não está aproveitando dessa energia? E também existe o contrário, daquelas pessoas que estão se cuidando, procurando a sua espiritualidade, tentando fazer o melhor por si para se equilibrar, principalmente nesse momento. E vai ter um pouco mais de consciência, até mesmo rememoração de onde esteve ao acordar. Sendo que a rememoração, dependendo de como você entenda isso, ela se torna um sonho onde você criou uma comparação. Porque o nosso cérebro, ele não tem uma comparação. Do que ele vai comparar com uma informação que ele nunca teve acesso? Então, muitas das vezes faz um comparativo. Exemplo, você saiu, se projetou e viu João ou Fernando do lado de fora do corpo. Uma entidade espiritual utilizou essa forma que sabe que é conhecida para você, para te mostrar que você estava fazendo algo de produtivo. Ou vice-versa. Depende de como você se sinta. E aí, Fernando, achou? Estou procurando. Porque eu estou sem óculos, eu enxergo metade do que enxergo normalmente. Mas vai dando continuidade, estou ouvindo você. Ah, a gente já falou bastante hoje. Eu vou só esperar isso para a gente encerrar o vídeo, para a gente poder ir jantar e dormir. Que nesse momento que a gente está gravando agora são 21 horas. Eu acabei os atendimentos do dia, o Fernando também. E meus irmãos e irmãs, paciência comigo, eu vou atender vocês, eu vou responder o WhatsApp. Desculpem se eu estou demorando, mas é que eu estou dando continuidade. Estou dando sequência à fila de atendimento. Não estou achando agora, mas eu quero, não, mas eu vou achar. Eu vou encerrar o vídeo e depois eu coloco no, na descrição. É, vou encerrar, João. Depois eu vou dar o nome certinho, que eu não gosto de falar coisa errada, mas tem um nome africano para isso. Não tem Mas problema. enfim, A gente enfim. coloca na descrição do vídeo e no próximo bate-papo a gente de repente até fala mais sobre. Não tem Bom, problema. entenda-se o seguinte, não vamos dar nome, que eu não vou procurar agora, não vou achar. Existem guardiões lá do outro lado, né, que eles estão justamente, são cobradores kármicos para quem age mal. A partir do momento que você age mal, ele pode, se você não tem uma ética, ele também não vai ser, e ele tem a função justamente de cobrar isso. Isso tem outros nomes em outras culturas, né? Eles são cobradores kármicos, né? Não vou lembrar o nome africano agora para isso. São dois nomes, inclusive. E aí você mexe, né, com alguma coisa errada, você invoca uma coisa errada e, na verdade, você pode estar chamando justamente eles por causa da sua ética, que nem sempre é boa. É isso. Magia tem um preço. Você Sim? quer a iluminação ou você quer carregar alguma coisa de negativo para sua vida por estar fazendo algo de negativo? Sim. Não, se você é mau, não tenta fazer o bem. E se você tenta, você tem que vibrar na mesma energia. Não adianta você querer fingir ser bom. Aqui, tudo bem, a gente pode até fazer um teatro, mas lá eles sabem. Tanto que você, quando você faz um e-boy, se for para derrubar a máscara, a primeira coisa que ele vai fazer é derrubar a máscara. Aí a pessoa vai te ligar daqui 3 dias e fala assim: olha, aquilo que você fez deu completamente contrário, né? Você já parou para pensar na lei do karma, que às vezes em outra vida você aprontou muito e agora você não consegue ser feliz porque você aprontou muito?
Ninguém para pra ver isso, né? E A pessoa começa a falar, eu sou tão, tão infeliz, nem de tudo dá repente na errado. outra vida, nessa vida mesmo. É, ou então, de repente, você não é tão bonzinho assim. Eu tenho casos assim, que a pessoa não é tão boazinha assim, não é 100%, mas ela, eu sou tão infeliz, né? Mas eu sei o que elas já fizeram, né? A gente sabe o que você fez no verão passado, não adianta fingir de bonzinho, você finge pra mim. Eu posso até não saber, mas o que eu não sei, muitas vezes eles nos contam. E quando não nos contam, eles lá agem. Ou lá, mas eles vão agir. Tipo, fazer uma pergunta no Búzio que você já sabe a resposta, você, mas não é isso, isso, isso? Ah, eu sabia. Para que que perguntou? O que o nosso povo guarda a gente, hein, Fernando? Tá Bom, certo. espero que gostem do bate-papo. É um bate-papo comum. A gente até que maneirou bastante quando a gente conversa, a gente não tem a preocupação de saber que outra pessoa vai escutar, a gente solta o verbo para tentar um ajudar o outro. Então, meus irmãos, o contato do Fernando vai estar aqui na descrição do vídeo, o meu contato vai estar na descrição do vídeo. Muita paz, muito axé e até o nosso próximo programa. Oxalá abençoe todos vocês, né? Estamos numa sexta-feira hoje. Para quem é de Motumbá, Motumbá, axé, axé, namastê, namastê, namaskar. Muita felicidade a todos vocês e essa semana vamos produzir bastante, né, João? Axé.